Aí, meu povo lindo, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Para quem não me conhece, meu nome é Matambo Azevedo, falo-vos a partir de Moçambique. O dia de hoje todo tão diferente, né? Então, para dizer que o dia de hoje vamos poder fazer um trabalho muito avançado da nossa casa, né? Que muitos de vocês estavam à espera. Então, eu estou aqui bem equipado o dia de hoje, né? Hoje já vi diferente, meus amigos. Então, vamos ao vídeo. Para começar, a gente queremos agradecer a todos vocês que nos acompanham, que contribuem para a construção da nossa casa. Mandar abraço para todos vocês que estão contribuindo. E também mandando abraço especial para a Paula Almeida, dos Estados Unidos, né? Ela contribui para a gente, diretamente dos Estados Unidos. Graças a Deus. Então, muito obrigado. Abraço para vocês. E também o resto da família que estão sempre a contribuir. Não falo mais de Brasil, porque eu dono da casa, né? Então, estou com este 5 litros, né? O dia de hoje. Este 5 litros aqui é 5 litros de óleo, onde que eu vou poder pintar os nossos barotes. Acho que eu não mostrei para vocês, mas a gente já trouxe aqui os barotes e já estamos a trabalhar na casa. Então, hoje quero... Aliás, a gente aqui estamos a fazer esse trabalho, né? Os mestres estão lá a fazer, já estão a montar os barotes lá em cima, né? Então eles não tiveram paciência de esperar aqui os barotes para eu poder pintar. E eu vou poder subir aí pintar todos os barotes direitinho, né? Então, para que não pegue com cupins e outros bichinhos, né? Graças a Deus. Então, isto. Pai de gente, só há bom tempo, como pode ver, né, já está posto os barotes e fazendo isto da casa, né, para vos mostrar como está. Eu já vou poder subir aí e pintar os barotes, né, pintar com o nosso óleo para que não pegue com os bichinhos. Então, é isto aí. E os mestres estão daquele lado, como vocês estão vendo, né, estão a montar os barotes aí. Então, este já é o tempo de trabalho, né? Muito trabalho. Então, já que eu estava sentindo muito sol, vocês estavam ver sozinho. Olha, Matamo, coloca chapéu, meu filho. Nossa mãe é Andréa. Então, aí eu, hoje, quando fui lá comprando, comprar, né? Vou dizer que comprar, mas sim levar os nossos, as nossas telhas. Então, aí eu aproveitei logo comprar o chapéu, né? Chapéu, outros materiais também. E visto que isto aqui a gente não tinha mais aqui, né? Essas aqui. Isto aqui já tínhamos. Acabou, não cortava mais. E isto aqui eu reforcei hoje. E também este é o nosso materialzinho, né? Este aqui é o martelo. Acabei comprando hoje. Não esquecendo também o que a gente recebeu dos Estados Unidos, o serrote, né, para nós podermos cortar os nossos barotes. É isso que estamos a fazer aqui no nosso sítio, né, na nossa casa. Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou pra ouvir o meu clamor. Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou pra ouvir o meu clamor. Me tirou do mundo e das trevas, me deu a sua luz. Aí, meu povo, o nosso trabalho já iniciou, né? O nosso trabalho, vamos poder fazer como nós estamos a fazer aqui. Vamos poder pintar todos os barotes, né, da casa, com o nosso óleo, para que não pegue, para que os cupim não tomem conta, né, dos nossos barotes. Então, isto aí, o nosso trabalho já começou. Este é o seu começo, né? Então, vamos comigo, meu povo, aí. Vamos que vamos. E tudo improvisado, né? Aqui um saco este, improvisado, mas está fazendo tudo bem. Graças a Deus. E veja como está ficando os nossos barotes. Está ficando só de bola.
depois de um tempão, né, mostrar para vocês como que ficaram os barotes. Não sei se vocês conseguem ver isto, né? Tentar afastar mais um pouco, né, para vocês verem, não sei. Né? Ficaram desse jeito aqui. Assim, né? Todos. Isto é, graças a Deus, né? Acabamos de pintar todos os barotes e aqui faltamos simplesmente podermos colocar nossa telha. Na verdade foi um sacrifício muito maior, né, de podermos pintar ali em cima os barotes, porque poderia ser mais simples e prático embaixo, né, mas pena que o pedreiro, ele estava sozinho, né? Então, não tinha como impedirmos ele. Deixamos ele fazer o trabalho dele direitinho, livre. Daí, a gente voltou a pintar, como vocês como podem ver, né? Estou aqui para já poder mostrar-vos como ficou. Os barulhos todinho, né? Com óleo. Isto aí. Então, é sua alegria, né? Que a gente já acabamos de montar os barotes aqui e as nossas telhas daqui a pouco chega, né? Porque já mandamos colocar num carro, eu estava lá mesmo, né? Mandei colocar e daqui a pouco a gente recebe as telhas. Graças a Deus, a gente chegou no final do dia de hoje. O trabalho que a gente já acabou de mostrar para vocês, que a gente estávamos a colocar os barotes aí na nossa casa e aí passamos a pintar, né, por óleo para evitar outros insectos, né? Então, graças a Deus. Então, a gente espera por fase a seguir, que vai ser cobertura da casa. Então é isso, meus amigos. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de dar aquela força, seu like, compartilhe para mais grupos, que este é o nosso trabalho aqui em Moçambique. Então, amigos, aquele abraço, até no próximo vídeo. Tchau, tchau.